Vem pra cá, devagar, vem pra cá, vem. Abu! Vem! Abu! Vem, Zé, vem, Zé! Foi mesmo. Tá bom. Deixa comigo. Segura. Ei, agora faça aquela que você fez com o cara não acertou da Bahia. Vai. Uma interpretação. A mímica é tão fácil, ele não acertou. Não, tem que fazer. Vai, vai. Vai. Não vai. É. Sim, é. Vai. Meu Deus.